O protocolo que nós utilizamos aqui no consultório, aqui na clínica, basicamente é o quê? Placa de bruxismo, laser terapia, fisioterapia. Algumas vezes fazemos infiltrações de corticoides intraarticulares, ou a famosa viscosupplementação, que nada mais é que melhorar a condição do óleo que lubrifica essa articulação. Que essa articulação ela é uma articulação fechada, que tem um líquido sinovial, que é um líquido que lubrifica toda essa articulação, lubrifica essa cartilagem, lubrifica essa estrutura toda. Então nós vamos melhorar a qualidade desse óleo que lubrifica essa articulação, tá? Então isso é a viscosuplementação, associado ao uso de um corticoide, que é um anti-inflamatório muito potente. Então esse é o primeiro passo.